Fátima Gul. Nada é o que parece ser. É o suficiente para vocês saberem. Filho, vamos fazer xixi e dormir. Tô cansada, vamos logo. Eu não quero, vou dormir com a minha tia. Filho, não. Então por que a gente foi embora? Ei, vem cá, vem. Senta do meu lado, eu senti sua falta. Se a gente não tivesse voltado, você não sentiria mais. Minha mãe disse que a gente ia para uma casa nova. Que a gente ia morar lá. Mas eu não queria isso. Eu disse que não queria uma casa nova. É isso mesmo. Ela ficou brava comigo por isso. Também ficou brava com aquele homem. Homem ruim, gritou com ela. Sua mãe teve razão de ter te chamado. Você também está cansado, tem que dormir. Com a minha tia. Claro, com sua tia. Tia, pode preparar um leite quente para esse menino lindo? Assim que eu fizer a cama dele. Vou pegar o seu pijama. Agora você vai ao banheiro. Tá bom. Vai lá. Vamos pra lá. Escove os dentes também. Tá bom. Pode deixar que eu faço isso. Eu arrumo tudo. Pode fazer o leite do Murat. É bom eles estarem de volta, não é? É muito bom. Quando entramos no hotel, ela estava esperando na portaria. Ela já tinha apagado tudo. Não se opôs a nada. Ela entrou no carro sem dizer uma palavra. Bem, querida, estou fazendo um chá. O que aconteceu? Eu não perguntei, mas é óbvio, não é? Aquele homem fez isso com ela? Tia, vem! Tudo bem, meu amor. Vista seu pijama, já tô indo. Boa noite. Boa noite, querido. Boa noite. O Murat disse que ele gritou com ela. Parece que ela apanhou bastante. Nossa, coitada dela. Que covarde, como pôde bater nela? Shhh, fica quieto. O Rami estava muito ofendido. Eu não consegui acalmá-lo. Isso é normal. Espero que ela tenha descoberto que não pode confiar nele. Pois é. Mas ela voltou porque o homem a rejeitou. Ela estava bem determinada. Não foi pela casa nem pelo Rami. Aquele homem voltou lá. Aconteceu alguma coisa? Não. Ele nem desceu do carro quando nos viu lá. Então a situação ainda é a mesma? A Mukadeza aprendeu a lição. Ela nem olhou na cara dele. E entrou no carro. Thank you.
também brigaram? Como você achou esse lugar? Você não atendeu seu telefone. Eu tô te ligando há horas. Vai embora. Me deixe em paz. Pural, eu não vim aqui para conversar. Nem para dar conselhos. Nem te consolar. Tá bom? Não tô aqui para jogar conversa fora. Eu não vim aqui para te aborrecer. Eu só estava preocupado com você. Não precisa se preocupar. Eu quero ficar sozinho. Eu acho melhor a gente não ficar aqui. Vem, vamos tomar um ar. Sai, para. Acredite, eu também fiquei chocado. Isso é mais do que era esperado. Mesmo vindo dele, como ele pôde fazer isso? Isso não tem nenhum cabimento. Então, esquece isso. Bom, vamos pro barco, Vural. Ei, espera aí. Espera.